Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei a que horas vocês vão tomar esse vídeo. É, Meu nome é Ezenildo José de Santana, sou aluno do Polo Carpina e essa atividade 4, né, será feita por mim, né, Ezenildo José de Santana, Ana Cláudia e Nerian, ambos do Polo Carpina no caso. E para essa atividade 4, né, robótica avançada, robô menor de tipo NAO, foi pedido, né, que fizéssemos essa atividade no máximo 1 minuto, entendeu? Isso meio fim, quebra de keyframe, movimento sincronizado com o som e iluminação dos LEDs. Pois bem, o nosso projeto, né, junto com meus colegas, foi isso aqui, ó. Vou demonstrar, né, não sei se projeto no caso, a priori o robô NAO ele vai estar desligado. Vou mostrar aqui no caso, tá? Desligado no caso. Quando eu der o play, né, ele vai ligar os motores, tá certo? No momento que ele ligar os motores e for subindo, ele vai dizer essa frase aqui, tá bom? Bom dia, Ana Cláudia, Ezenildo, entendeu? Vamos dizer, à medida que ele vai subindo, né, paralelo subindo, né, ligou o motor, ele vai subindo, e essa frase aqui será dita, né? Isso aqui, ó. Go to, ele vai para o movimento 1, né? Aqui, ó. Ele vai sair daqui, né? E vai para o movimento 2 no caso, né? Executou o movimento 1, aqui eu estou dizendo que ele executou isso aqui, ó, e vai pular para aqui. Certo? Chegando aqui, o que é que vai acontecer? Eu coloquei aqui esse estilo de dança que eu achei mais compatível com a nossa música, né? Que é Bad Days. Bad Day. É quase igual ao Tao Chi. Quase igual, né? Mas é igual. Entendeu? Depois que ele executar isso aqui, ele vai para esse movimento, ele acabou o movimento 2 e ele vai pula para o movimento 3. No movimento 3, o que é que eu estou dizendo aqui no caso? Ele vai dizer, vai agradecer, entendeu? Deixa, vai sentar e desligar o motor, tá certo? No som, eu coloquei a música aqui no pre-sound, né? Selecionei aqui a música Bad Day, certo? No caso. Coloquei 1 minuto da música, viu? Os LEDs irão acender, aqui não mostrou, tá bom? Mas eles vão acender no caso. E para finalizar, caso eu queira terminar caso eu queira parar a execução do programa antes de executar todo o processo, eu vou clicar aqui, eu selecionei os 3 pontos. Qualquer um desses o robô vai parar, certo? Então, para esse projeto, eu vou fazer aqui a demonstração, né? Início, né? Primeiro que a primeira behavior lane, no caso, primeira linha, né? Essa aqui, ó, em 3 keyframe, que vem em 3 keyframe. Temos aqui o meio, que é o som, temos o fim, um LED, entendeu? E pronto. Eu vou alterar aqui, vou colocar aqui, sabe o que? Vou colocar aqui LEDs, né? Que é melhor, pronto, LEDs. Deixa eu... LEDs, pronto. Que é o LED, ok? E aqui vai terminar, né? Caso eu queira que o programa acabe antes do tempo, né? Por algum motivo eu quero que ele acabe antes do tempo, eu clico aqui no caso, para quando isso eu vou parar. Eu vou mostrar a vocês a demonstração do nosso projeto. Deixa eu subir aqui no caso e vou... Aqui tá bom, vou deixar aqui assim. Vou dar o play. Disse a frase. Começou a dança.
música, né? Ficou um tempozinho a mais, entendeu? Ele disse: eu vou agradecer, entendeu? Vai desligar os motores, entendeu? E vai abaixar. Pronto. Conforme fora dito aqui no nosso projeto, tá certo? Aqui sigo todo o curso sem nenhuma interferência, tá bom? Eu vou agora interferir no processo. Vou repassar de novo, tá bom? Deixa eu só aqui, deixa eu desligar esse motor aqui, deixa eu desligar aqui. Vou executar novamente e vou interferir no processo.